Oi galera, faz muito tempo que eu não faço um vídeo, aqui é a Marmita e eu vou falar sobre as mudanças do canal, essas coisas assim, e falar que eu voltei, né? E eu desaprendi a gravar vídeo, então não me julguem, quem vai editar esse vídeo não sou eu. Então, o que eu queria dizer é que vai ter, tipo, mudanças no canal. Geralmente eu faço vídeos de 10 minutos, 7, 8 minutos e agora os vídeos vão ficar mais curtos porque é cansativo pra cacete fazer um vídeo de 10 minutos, tá ligado? Geralmente eu fazia porque o povo me pedia, falava, caraca, faz vídeos mais longos e tudo mais. E eu sempre fiz vídeos mais longos. Mas vocês não veem esses vídeos mais longos, então, tipo, só não dá pra continuar com eles. Porque a visualização média dos meus inscritos, geralmente, é de 3, 4 e 5 minutos. É isso. Então, tipo assim, não tem por que eu pegar e eu continuar fazendo vídeos grandes, assim. E só o que eu queria dizer é que a gente tá quase chegando a 1K e eu tô pensando em várias coisas pra fazer de especial. De começo eu pensei em mostrar meu rosto, mas eu acho que não, porque tá muito cedo. Tipo assim, eu quero explicar que o meu rosto eu acho que eu vou mostrar só quando eu estiver com uns 5K, tá ligado? O mínimo, assim. Porque eu acho que, tipo assim, é algo mais importante pra mim eu mostrar o meu rosto, porque eu nunca mostrei meu rosto em nenhum canal que eu tive, então não tem nem como alguém caçar e achar o meu rosto no YouTube, tá ligado? E tipo assim, os planos que eu tenho pro canal é que se meu canal não crescer e tudo mais, essas coisas assim, eu vou ter que dar uma parada com ele, porque eu quero começar a trabalhar e eu tô investindo no futuro, nas minhas coisas, nos meus problemas psicológicos e tudo mais, procurando ajuda e tudo mais, e meios pra mim realizar os meus sonhos, e eu tô ficando sem tempo pro YouTube, né? Principalmente agora que eu tô sem telefone, então, tipo assim, editar só não dá pra editar, entendeu? Geralmente é muito difícil de eu criar um roteiro, porque eu quase não tenho ideia pra essas coisas, e geralmente eu gravo vídeo sozinha, então, tipo assim, é bem chato, tá ligado? Porque eu crio esses vídeos e tudo mais, eu faço geralmente tudo sozinha, tipo, releva muito tempo, tá ligado? Às vezes eu demoro, tipo, 3 dias produzindo um vídeo, ou mais, tá ligado? Às vezes eu demoro 4 dias produzindo um vídeo, então, tipo assim, meio que eu, tipo, jogo minha semana inteira no lixo pra eu produzir o que eu faço aqui. Porque eu nunca tive um telefone muito bom, muito uau, foda, pra me pegar e fazer vídeos foda, tá ligado? Então, tipo assim, o dia que eu tiver, obviamente, eu vou fazer uns vídeos foda. Mas, tipo assim, o dia que eu tiver esse celular foda, provavelmente, eu acho que eu não vou ter mais tempo pra editar. E esse que é o pesado, tá ligado? Esse que é o chato. E era aí mais ou menos isso que eu queria dizer. Que isso é meio que bem chato e tudo mais. Como eu já disse, minha meta aqui no canal é eu chegar a 1K. Depois do 1K, tipo assim, que vim ver, entendeu? Mas o meu sonho sempre foi chegar a 1K. E eu tô fazendo mais esse vídeo explicando também porque eu sumi, tá ligado? Porque eu sumi porque eu fiquei sem telefone, o telefone quebrou. Eu postei lá um bagulho no Twitter, postei no Instagram também, e algumas pessoas responderam, mas nem todo mundo aqui do meu canal é lá inscrito no meu Twitter ou no Instagram. Então, se você não me segue, entendeu? Porque quando, tipo assim, tem coisas urgentes, eu posto nessas redes sociais, assim, geralmente. Ou no nosso servidor do Discord. E eu acho que é isso, porque eu não tenho muito o que falar, já que é meio que um primeiro vídeo, assim, dentro de alguns meses. Então, faz um tempo, já que eu já esqueci como gravar vídeo. Um beijo, tchau, tchau.